think I wanna marry you. Você disse que não podemos ser namorado. Tudo menos temos namorado. Que nesse momento não queres ter namorado. Que solteira estás bem, não queres ter namorado. Pintar as unhas deixou de ser mais um item na longa lista de preocupações da noiva. E os seus cuidados femininos, agora uma tendência da moda. Chega do branquinho básico, as cores de vernizes acompanham a decoração, a estação do ano, a personalidade e o que mais a criatividade e a vontade permitirem. Neste ano, as tendências deste ano com unhas muito parecidas com o ano passado. Na moda está nude, é clássico, cores vivas também, pedrinhas, continua, fica na moda, cor de lilás, cor de violeta, neste ano é favorito. Qualquer cor desta linha de violeta está na moda. Até podemos fazer desenho para a noiva, como lilás, muito claro, como qualquer desenho branco e fica bonito. E para mim, eu acho que é melhor combinar, não todas onde tem muitas. Esta versão na festa tem muito vermelho, eu sinto que na unha essa é um desenho, não pode ser vermelho. Tem que ser aquele cor, aquele são menos na festa. Tada, é assim, aquele cor vai ficar bem. Se depois eu quero as noivas, eu gosto, não sei aquilo que nós fazemos, gosto muito de pedrinhas. Gosto muito de, chama-se, não sei, português, russo, evinzilha. Tipo, algumas redondas assim, tipo capim, um florzinho, umas coisas com essa pérola, como nas minhas mãos. Misturar algumas cores, não todo pintar com... Tudo está bonito, francesinha. Aqui eu não sei, azul não dá. Tem que ser um branco, aqui um pouco azul. Misturar as cores para não ficar muito carregado, ficar bonito, mais leve. É noiva, é princesa. A princesa não pode ser muito carregada. Quero também explicar o que é cor nude. Às vezes pessoas podem não entender, né? Nude é um cor claro. É todas as cores, absolutamente todas, com mistura com branco. Eles ficam assim muito clarinhos, isso tudo é nude. Pode ser castanho com branco, assim vai ser meu cor, não sei, castanho com branco, assim, это também é nude. Pode ser rosa, pode ser vermelho, pode ser verde, pode ser qualquer cor misturado com branco é nude. Hoje existem várias alternativas para quem não quer o básico, mas também não quer sair do convencional. Quero mostrar como fica chrome, chrome de pérola, chrome de espelho nas unhas. Temos um modelo com unhas pintadas como gelis, com cor de laranja. Com cada cor, chrome vai ficar diferente. Mas vamos ver como esta cor como está. Este é chrome de pérola transparente. Fica com o mesmo espelho com cor de verniz preto. Fica com um espelho mesmo. Eu que tô apaixonado, dessa me deixa criança, e você não quer falar. Usar o brilho, o perolado, o verniz metalizado são boas opções. Queria dizer para as noivas, apanhar mestre para fazer unhas para dia especial um pouco antes do dia do casamento. Porque o mestre precisa saber que material é melhor usar para esta pessoa. Que tipo das unhas é melhor para ela? Que tamanho ela conseguir usar para este dia? Não vai partir, não vai
sentir desconforto, não sei. Também pode experimentar desenho, porque tem pessoas como eu também. Eu canso muito rápido com qualquer desenho, com algumas cores eu já não consigo, no outro dia eu já quero tirar. Sim, hoje tu gostas, amanhã e para a noiva ficar feliz com até pontas das unhas, né? Como dizer, mulher fica bonita e fica feliz até as pontas das unhas. E também queremos dizer esta coisa, até casamento, qualquer mês, pode ser um mês, pode ser dois meses, para apanhar mestre, para experimentar algum tamanho. Se mulher nunca não usar tamanho comprido, é melhor começar com tamanho um pouco mais comprido que o tamanho das unhas natural e aumentar um pouco para habituir a ficar com unhas compridas, porque não um dia, neste dia especial, não dar adeus, vai bater, vai pegar alguma coisa, partiu e... Je peux plus te vendre, t'es comme un otage, j'en peux.